O projeto Polícia e Comunidade Vigilantes, ele é desenvolvido em 30 cidades da região noroeste do estado de São Paulo. E ele busca engajar não só a comunidade, mas mas outras forças de segurança, tais como a polícia do estado de Minas Gerais, as polícias rodoviária federal e estadual, e a polícia ambiental, e também as prefeituras municipais desses 30 municípios. O projeto em si, ele busca prevenir e reprimir os crimes mais graves, especialmente aqueles praticados por infratores da lei que vêm de outros municípios. E também busca inibir a ação de quadrilhas de criminosos especializados que visam praticar delitos de alto risco nas cidades e garantir paralelamente também uma maior segurança ao policial, haja vista que nós desenvolvemos um rol de ações de segurança e paralelamente a isso um treinamento especializado e inovador aos policiais militares, visando também garantir o preparo técnico profissional desses policiais, levando segurança não só à comunidade, que nós fazemos parte, mas também a esses policiais militares. Então, nossa expectativa é que esse trabalho inovador se difunda aí a outros quartéis que possuem características peculiares à nossa região, de cidades pequenas e pacatas, mas que têm também sofrido impactos aí dessa criminalidade, especialmente no tocante àqueles crimes mais graves que causam uma repercussão maior nas cidades e na sensação de segurança.